There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Oi, Liro! Oi, pessoal! Como é que vocês estão, pessoal? Oi, Liro! Como é que estão? Tudo bem? Comigo tá bonzinho, graças a Deus. Tudo bem, né, Liro? Um molho de macarrão. Liro tá fazendo molhinho do macarrão. Molho não, né, Liro? Liro só faz macarrão assim, gente, de alho e óleo. Já tá feito, já. Já, ó, gente. Tá vendo? Né, Liro? Liro só faz macarrão de alho e óleo. Ela só gosta assim, gente. Aí ela botou aqui pra escorrer agora, que ela fez no fogão a lenha. Tá aqui o macarrão pra escorrer, ó. Pra botar aqui. Né, Lirinho? Uhum. Vai assar agora uma carninha ali, ó. Eita, Lirinho. Lirinho é uma luta com esse foguinho dela, minha gente. É. Esse foguinho de Lirinho. Foguinho da gente tá ruim, viu? Se é Deus no céu, esse foguinho na terra, né, Lirinho? É, tem que tirar essas coisas todinhas, botar pra lá, poder botar cá. Olha, né, gente. Uma carninha de porco na brasa pra comer com fava, minha gente, hoje. Né, Liro? É. Eita, vida na roça boa. Coisa boa, né, Liro? Olha aí, meu povo. Que maravilha, olha. Escorreu uma. E o fumaceiro vai assim voando. Eita, chega pra cá, meu povo. Um arrozinho temperadinho que o Liro fez. Aqui tem um feijãozinho. Aquele feijãozinho ainda, minha gente. Porque o gordinho não come fava. Aí ele ferveu pra ele. Aí tá aqui a fava, ó. Ela botou uns ramos de... umas folhas de alho poró dentro. Foi, Liro? Foi. Cozinhou com aquela água, manhã? Aquela água de charque, foi? Não. Olha aqui, gente. Que delícia. Aí assando uma carninha ali pra gente comer. Fazendo os bolinhos com a fava, né? Pois é, meu filho. É isto aí. E o tempo hoje tá assim, gente. O clima gostoso. Não tem sol. Tá assim, ó. Bem nublado. Aquele clima gostoso. Aí aqui tem a vassourinha que a gente varre assim, gente, ó. Tá vendo? Ó. Varre tudo lá pra dentro assim, ó. Pra ficar bem limpinho aqui o fogão, né? Tá vendo aí? E olha aí que maravilha, gente. Tá bom, tá bom. Tá. E é assim, meu povo, ó. Aí bota esse paninho aqui. Sujinho, encardidinho, gente. Mas não é que esteja sujo, é que ele tá encardido. Porque a gente limpa aqui o fogão com ele, né? E coisa de lenha. Coisa de lenha cheia de carvão é assim mesmo, né? O que importa é que tá tudo limpinho, ó. Tudo direitinho. Não é isso aí, meu povo? Paninho de beira de fogo. É isso aqui e aquele ali, ó. É de pegar a panela. Panela preta. As panelas pretas de Liro, né, Liro? E aí, meu macarrão já tá pronto. Eu gosto de macarrão assim, o molho só com alho torrado. Alho torrado, somente, gente, olha, com delícia. Com óleo. Alho e óleo, né, Liro? Olha, como tá bonito. Eu não gosto daquele molho grosso, não. E eu gosto quando bota coentro, quando bota tomate. Porque cada um tem um gosto, né, gente? Aí, Liro é aqui, gente, na cozinha e eu na casa. Terminei, cheguei do posto, né, fui pro dentista. Um postinho aqui. Tá? Isso, Liro! O postinho aqui perto de casa, fui levar a Kekel pro dentista. Aí foi eu, Kekel e Rai pro dentista hoje, gente. Pra o dentista olhar o obturar, né? Rapaz, que aí a gente foi pro dentista, fui levar a Kel. E cheguei quase agora. Aí já arrumei a casa. E Liro, quando cheguei, Liro já tinha feito quase o almoço todo já. Aí tá só aqui agora, assim, na carne, ó. Pra gente comer fazendo os bolinhos de fava, né, Liro? É. Aí tá aqui a batata que eu peguei ontem, ó. Tá aqui ainda pra colocar no sol. Colocar no sol, né, Liro? Aí tem uma abóbora aqui, gente, ó. Mãe, esse girimuzinho tá bom pra fazer esse pão. Ele recheado. É. Fazer ele inteiro. Não tá, não?
Ou então ele refogadinho. Mas ele tá muito maduro, né? Pra fazer refogado. É. Quando ele fica assim, ele fica doce. Aí só é gostoso mesmo por ele, Liro. É. E aqui, gente, tem 3 mudas de pitaia, ó, que eu ganhei. Solange mandou pra mim. Ó, a esposa do meu tio. Olha aí, ó, pitaia. Eu vou plantar ele lá na frente. Tem que eu plantar numa que estaca. Pitaia não tem espinho, não. Tem. Ele tem que subir numa estaca. Tem que plantar ele numa estaca amanhã. Plantei ele pra aqui. É. Lá aqui tá perto de ali água. Pra perto, né? Não, pra aqui, perto dessa caixa. É mesmo. Pegando aquele hortelã mesmo. É. Botar uma estaca. De lado assim, quando é, tem que cavar um buraco, plantar uma estaca e botar ele. Não é estaca grossa, é estaca, né? Que dá pra ele subir, assim, sabe? Que dá pra ele pegar assim. É. Aí olha aí, gente, como o tempo tá bom, ó. Nem tá sol, nem. É, tá bom de caminhar, vamos mais tarde. Nem tá sol, nem tá chovendo. Tá só assim, ó. Esse tempo bem. Maior fumaceiro, minha gente. Vai pra ali. Carne de porco. Carne de porco, fumaça demais, viu? Olha pra isso. Liro do céu. Ô, Liro. É o quê? Esse cheiro que sobe. Vai parar lá no Liro. Ontem eu vendo os vídeos dos povos que a gente segue, né? Que a gente também segue as pessoas, gosta de ver os videozinhos. Aí eu tava vendo o vídeo do homem falando assim que um dia foi. Como foi? Deixa eu me lembro. Dois pescadores conversando. Aí, minha gente, tinha dois pescadores conversando, né? Aí um, Liro, falou assim pro outro, mas rapaz, eu fui pescar no lugar, mas tinha tanto peixe que eu tinha que afastar o peixe com a mão pra deitar o anzol. Mas repara, Liro. Oxê. Aí o outro falou assim, mas que mentira da moléstia, mas eu vou ter que inventar uma mentira maior, né? Porque ele tá cagou, tá mentindo demais. Aí falou assim, apoio, aí eu fui pescar, o outro dizendo, né? Eu fui pescar um dia no lugar que quando eu joguei o anzol, quando eu puxei a vara do anzol, veio um candinheiro pegando fogo. Oxê. De dentro do açude, foi. Um candinheiro pegando fogo, Liro. Aí ele pegou e falou assim, mas meu filho, não dá pra você diminuir da mentira, não. Aí ele foi, após diminuir nos peixes que eu apago o candinheiro. Após você diminuir nos peixes que eu tiro o fogo do candinheiro. Mas repara, foi gente. No canal? Foi. Repara, gente, um candinheiro sai dentro do baçudo, do barreiro, né? Do lago. Pegando fogo, né? Mas pense numa mentira, viu, minha gente? Pense numa mentira. Eita, meu Deus do céu, Jesus. Mas o povo é... Tá vendo aí, meu povo? Como é história, como né? História, é história povo, de pescador, minha gente. História minha de pescador. Minha mãe gostava muito de contar história. Eita, joga aí, mãe, a água. Tem que estar com água. Vovó que gostava, não era, mãe, de contar história, não era? Contar história. Era, vovó gostava. Eu sei, mas eu esqueço. Eu sei disso, historinha, mas esqueço. Minha cabeça não grava nada mais, não. Aí. A cabeça da gente tá ficando velha. E o outro foi como, mãe? O outro foi assim, que a mulher foi pedir uma cesta básica. Um tempo de política, né? Tinha uns vereadores, uns prefeitos. Foi. Aí a mulher foi pedir uma cesta básica, porque ela tava muito necessitada. Os filhos dela passando necessidade, tava tudo magrinho. Aí ela foi lá e falou pra ele, ó, eu tô precisando muito de uma cesta básica, que meu filho tá tudo maguinho, passando fome. Aí ele disse, não se preocupe, que amanhã eu vou pra sua casa levar essa cesta básica. Uhum. Aí quando chegou lá, na casa dela, aí bateu na porta, né? Toca, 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 aí já vou. Aí quando abriu a porta, tava o homem lá com a cesta básica. Aí ele olhou pra dentro, os meninos tudo gordinho. Aí ele disse, ó, senhora, mas você não disse que os seus filhos estavam tudo maguinho, passando fome? Aí ela fez, foi, mas é verdade, aquilo ali é grude, se lavar fica só o talo. Foi, isso aí é o grude. Disse que o menino tava gordinho, foi, tava um pouco grude. O menino tava gordinho de grude, manhã, se lavar ficava só o talo. Não faz graça mesmo, foi na hora que ele falou isso aí. Foi, rapaz, muito engraçado, viu? Olha aí, como já tá ficando. Eita, é só ouro, é meu povo. Diga aí que não é só ouro. É só ouro, minha gente. Eu ia cozinhar essa borra, mas tá tarde já, deixa a borra. Não, a borra com fava. E com carne de passada também é bom, é bom com molho. Ah, mas ainda tem um molhinho aqui, né, mãe? De ontem? É resto de molho de porco, eu tirei os ossos. Ela tirou os ossos, gente. Descardei a carne. Descarnou. Descarninha, que ele gosta é muito. Ele, a amiga gosta mais assim de carne cozinhadinha, né? É, bota pra ele, eu quero assada. Pois é, gente. Então vamos esperar que eu chegar, carne assar pra gente almoçar, né, Liro? É, isso aí.
Gente, Kekel já tá por cá, ó. Né, Kekel? Já tô por aqui, já com o meu pratinho aqui do lado, a minha favinha já comi costudo já, ó. Não, não vem queimar logo, ó, comi costudo, ó. Mas a carne eu não comi ainda não, tá aqui, ó. abacaxizinha, Tá Kekel. aqui, ó. Olha o que é bom. O que é bom tá aqui, Pratinho ó. com abacaxi, Isso Kekel. aqui que é o bom para os intestinos. Quem quiser um intestino bom, coma abacaxi, que É. ele Laranja devolve, também, né, Kekel? ele devolve bem o intestino da pessoa, o abacaxi. E abacaxi não engorda não, viu gente? Pode comer muito que não engorda não. Ele é bom para o intestino. É isso aí. Gordinho tá por lá, né, gordinho? É, tô por É, aqui. Kekel por cá e o gordinho por lá. É, rapaz. Só comendo a favinha. Agora eu vou torar. Agora eu vou torar. Eita, é lang. Eita, gente. Tá quente, tá quente. Tá quente, Kekel? Tá. Assopra, Kekel. Tá quente. E eu vou botar o meu também, viu, Kekel? Eu tô com inveja já de vocês aí. Tá. Tá bom. É com inveja, né, Liro? É. Bora, Liro. Também vou botar o meu. Eu tô com a boca. Salivando, né, Liro? É. Bora sim, bora, Liro, botar o nosso. Depois nós agarramos um pouquinho, né, Liro? É isso aí, minha gente. O maceiro velho tá torando. Que pena, rapaz. Lá vem meu Eita cabelo coisa despejando a boa, toa. menina. É bom O macho demais. Isso é o dessa ninguém perfume dos cabelos da gente. Tem aparelho, merece. Tá não. bom. Ninguém merece, né? Coisa boa é coisa da roça, é coisa simples, viu? É a Ó, minha gente. humildade. A humildade é tudo. Coisa que fumaça, vem coisa boa por aí. É. Coisa que Pois é. fumaça. É bom. Fumaça porque tem fogo, né, Kel? É, minha É. Tem coisa gente. boa só. Isso aqui é a humildade da roça, é a fumaça véia, voando os foguinhos de lenha, né, Kel? É, minha gente, é bom demais, viu? Tem a pareia, não. Dá uma pausa aqui pro É, eu vou dar uma pausazinha, minha gente. Depois eu volto de novo. Vai pra aqui, minha gente. Botei um pedacinho de gordurinha de jabá ali, minha gente, Aqui é o prato passar na mesmo. brasa. Eita, é pra aqui, minha gente. Tem coisa melhor do que essa? Fazendo esse capitãozinho aqui, ó. Olha, faz assim, ó. Em cima da jabazinha. Opa aí. Quer que eu tá gorejando minha charquinha, minha gente? Olha. Olha. Quer que é um pedacinho? Já tava de oi mesmo, já tava de Quer que eu oi. tava de hoje, gente, minha Puxa. charque, olha. É o que não é. Quer que eu prefiro charque do que porco, né, Kel? É, já me ouvi. Então veja na bacia, toma. Gostoso demais, viu, gente? Boa. Bom demais mesmo. Lira agora tá ali fazendo os bolinhos dela, né, Lio? Então. Olha pra aí. Da casa. Fava, abacaxi e carne de porco. Aí combina, né, não, Lírio? Ó, irmão. Aí combina, viu, gente? Quer que eu já encheu a buchada? Não sei o que é que eu... Já enchi já o bucho aqui. Agora vou para casa, né? Descansar um pouco. Olha aí, coisa bonita aqui que eu ganhei, ó. Olha, isso é um figo. É um figo. Gostoso, quando tá bem madurinho, Feita pretinho. Já tá maduro. Quando tá bem madurinho, você fica pretinho. É para comer de novo. O Ele é feta bom quando ele tá igual uma ameixa, ele para fica comer bem de novo. pretinho. O feta cheinho, De viu? Tu noite eu. sabia. Pai, para dentro. Pai, para dentro. De noite, ó. Eu vou carregando as coisinhas daqui, ficando no bolso, que ninguém nem vê. Aí o cara bota minha mesinha. Saputi Pra de levou outro, noite. né? É pra de noite eu. Pá, de noite. Pá. Vendo? É, Tem rapaz, é isso saputi aí. ali ainda. Tem? Não. Dá aí. Tem Mas não? só. Tem. Buscar aí, Olha. ó. Tu sabia que Tu sabia, tu eu já pegou sabia. com o dedo Canta esqueci de que você. dia. A pessoa tava falando que a gaia do figo não pega. Mas minha prima levou uma gaia para lá. Bino. Levou e pegou. Meu irmão levou outra gaia para lá, plantou e pegou. Tá cheio de fiozinho saindo. O negócio é plantar e ter cuidado. Com amor que pega. O povo É. fala que não pega, mas pega sim. Pega, Eu mano. vou mudar, fazer outra planta dele. Tudo que é de Sim, leite tudo pega. foi. Tu plantou dois pés, ela pegou também, não foi? Pegou também. O negócio é ter No caso, cuidado. dois pezinhos que eu plantei, pegou. Plantar com amor que É, pega mesmo. agora não pega isso aqui. Que Isso aí isso é o aqui quê? Que é o que eu rachou da frutinha, minha gente, olha. é o saputi. Esse é o saputi. Isso é gostoso demais. Agora a galinha pega não. O cabo tem que plantar e Tem que enxertar. enxertar, né, pão? É. Agora o figo pega. O figo pega a galinha. Pode plantar com certeza que pega. Vai. Aí, minha gente. Já tem o figo, já tem aqui o figo. E agora vamos saputi, ó. É, bolso. Bolso pra Bora, Kel. casa.
Vou pra casa, né? Vou pra Comendo casa. bucho. Comer no bucho e pé no mundo. E é isso aí que eu vou fazer. Deixar a Lira aí sozinha aí, comendo. Tchau, Lírio. Eu já comi a mão. Tchau, pessoal. Vamos finalizar o videozinho por aqui, né, gente? Pois é isso, meu povo. Esse foi mais um videozinho pra vocês. Espero que vocês gostem, né? Da nossa simplicidade, nosso almocinho de cada dia. E fiquem todos com Deus, né, Lírio? Tchau, pessoal. Até É isso aí, o pessoal. próximo vídeo. Isso aí, bom dia para vocês aí. E vocês aí, olha, um abraço para todos aí. E todo mundo aí fique com Deus, viu? E não esquece, viu? O dedinho para movimentar. Movimenta esse dedinho. É isso aí, pessoal. Eu sei que vocês fazem isso. Eu sei que vocês todos eles gostam da lua. E de Gosto de todos nós. nós todos, né? É. Eu sei que vocês movimentam o dedinho. É isso aí. É isso, meu É povo. verdade. Tchau, gente. Até o próximo vídeo, se Deus Tchau. quiser. Segura. Segura. O carro que está aqui tá meio valente. O carro tá meio valente. O carro tá meio valente. Bora sim, bora. Tá gravando que eu vou. Bora sim, bora. Bora sim, bora, pessoal. Epa, vou por aqui afora. Pra ir pra casinha. E a velocidade é 100 km por hora, né? É 100 km por hora aqui. A velocidade aqui do carrinho. Não tem pneu que aguente. Na volta da lua não tem pneu que aguente. Que a lua é boa da mueca. E é boa na direção. É isso aí.